Ministra, sobre o SINAPIR, que é o Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, que funcionará como ferramenta de organização e articulação para estabelecer políticas e serviços destinados à superação das desigualdades étnicas aqui no Brasil, a gente pergunta, vai contemplar também os nossos caboclos e ribeirinhos aqui da Amazônia, ministra? Olha, o foco do trabalho da CEPIR, embora ela possa contemplar outros grupos, o foco é a população negra. E no Brasil, como você sabe, é negra a pessoa que assim se declara. Então, os ribeirinhos e os caboclos, se considerarem e se declararem como negros, poderão, obviamente, ser beneficiados pelas políticas que a CEPIR articula dentro do governo.